Vanir. Muito bem. Os blocos de conexão foram configurados. Agora temos de compilar para estruturar os dados intermédios. Fizeste pequenos componentes distorcidos? Está feito. Ok. Estou a programar os vetores axométricos para navegar as coordenadas. Jeremy, como é que o submarino virtual está? Mal posso esperar por ir à caça da Zana. Oh, Odd! Tu não queres acordar os nossos bebês? As coordenadas foram reconhecidas pelo supercomputador. Grande trabalho de equipa, hein, Elisa? Não teria feito sem a tua ajuda. A programação está completa. Está na hora de iniciar a fase de construção. Estou pronta. Só mais um segundo e vou estar pronto. Já estou pronto. Elisa? Sim, agora. Ei, que tal é aquela? Nunca a tinha visto? Nunca ninguém a tinha visto. A Elisa programou-a dentro da zona do núcleo. Vamos usá-la como hangar para o submarino. Temos de batizá-lo. Dá-lhe um nome. Não se batiza um barco até estar terminado. Só é que recebe o seu nome. Nada nos impede de lhe dar um nome de código. Boa ideia. Por que é que não o chamamos de Melanie, hã? Melanie? Queres dizer aquela rapariga por quem estás caído? Tens uma paixão por uma rapariga que te lembra um submarino? Pois, hoje é muito tarde. Por que é que não falamos disto enquanto vamos andando? O resto dos cálculos devem executar-se por si próprios até amanhã à tarde. Até lá, os layers atómicos da estrutura externa virtual vão ficar completos. Às 4 da tarde em ponto, a Elisa vai iniciar a segunda fase da operação de programação. A construção do núcleo. E temos de chegar a horas, senão a energia cinética de titular vai entrar numa perigosa e destrutiva fase cromodinâmica sinusoidal. Podes dizer isso em português? Se não estivermos na fábrica às 4, o núcleo entrará em colapso, uma espécie de buraco negro. Estás a dizer que a Melanie vai ser destruída? Sim, podes crer que vai. E vai demorar meses a reprogramarmos isto tudo. Meses que a Zana vai continuar a fazer das suas, sem interferência nossa. O Jeremy e eu ainda temos uns problemas técnicos para resolver antes de irmos dormir. Eu não acredito nisto. Em breve vamos poder seguir a Zena na rede. Podemos até localizar o meu pai. Isso seria ótimo. Mas é melhor não termos muitas esperanças. Mesmo que seja possível, não vai ser fácil. Eu sei. Mas eu perdia completamente a esperança se a Zena destruísse Lyoko. Opa! O que é que tu estás a fazer aqui? É o meu quarto. Pois eu sei disso. Como eu estava a dizer, menina Stones, mas o que raio está a fazer aqui? Bem, eu... Já devias saber que as raparigas devem ficar no andar de cima e não podem estar aqui embaixo onde os rapazes estão. Por isso, amanhã podes repetir tudo aquilo que eu disse ao diretor, está bem? Palavra por palavra. Agora, aos sugestões. A Cádia é uma instituição de enorme respeito. A regra é rigorosa. As raparigas não podem estar nos quartos dos rapazes e vice-versa. Especialmente depois das luzes se apagarem. Mas não fizemos nada de mal. Ele tem razão. Estávamos para estudar. Bem, já que estudam assim tanto, vão ficar contentes por saber que é o que vocês vão fazer na biblioteca a tarde toda. Estamos entendidos? Jim, toma o comando. Pode contar comigo para tomar conta delas. A obra de Shakespeare foi dividida em numerosas categorias, comédias, tragédias, peças históricas e comédias negras. Nós vamos trabalhar nas suas mais famosas tragédias. Se nós estivermos na fábrica às 4 em ponto, é a deusinha Melanie. O que é que vão fazer? Faltar. Não importa as consequências. O quê? Não podem fazer isso. Se saem da biblioteca, são expulsos de certeza. Mas nós precisamos mesmo do submarino para viajar pela rede. Mas se forem expulsos, como combatemos a Zena? Eu tenho uma ideia. Sim, Odd, estamos a ouvir. O que é que achaste mais importante do que Shakespeare? Melanie? Na verdade, Melanie é um nome de código muito parvo. Ah, parece, sim! Vá lá, já chega! Melanie ou não, ainda temos um grande problema. E que tal usar a hora de almoço para escapar? Podemos dizer ao Jim que estás na enfermaria por causa de alguma coisa que comeste. Oh, achas que isso pode funcionar? O que é hoje para o almoço? Ravioli. Oh, sim, vai funcionar. Vocês os dois. Sabem que mais? Vamos almoçar todos juntos. Dessa maneira, posso levá-los para a biblioteca a horas. Um
então, o que é que se passa? Eu sou em companhia para o almoço. Temos de arranjar uma maneira de os tirar de lá às 4 horas. Sim, mas como? E foi assim que tive de fugir de uma grande tempestade do Atlântico. Bem, eu consegui, mas depois reparei que já não ia chegar a tempo ao jantar. E... Sim, fala Jim Morales. Pode repetir? O quê? Ganhei a loteria? Viva! Tenho certeza. Absolutamente, mas se não vier buscar o seu prémio imediatamente, pedimos desculpas, mas vai ter de ser entregue a outro concorrente, compreende? Ei, espera um segundo. Eu nunca comprei um bilhete de loteria. A sério? Tenho certeza? Mas será que por acaso não tenho nenhum irmão gêmeo que possa ter comprado um? Gala Róbia, tu é que vais precisar ter um irmão gêmeo para cumprir o castigo que eu te vou dar. Juntos não. Mesas separadas. Vocês sabem o que dia tem sobre dividir? Para multiplicar. Para conquistar, quer dizer. Seja como for. Belpoá para ali e Somes para ali. Oh. Antigo, eu só vou pedir-te uma coisa emprestada. Tem calma, está bem? Estou aqui para estudar, mais nada, o que significa que não podem estar com brincadeiras com os telemóveis. Belpó, o telemóvel para cá. E a tua coisa que faz bip, desliga imediatamente ou eu atiro para o lixo. Ouçam bem, eu não nasci ontem, por isso não pensem que me conseguem enganar. Qualquer jogo que queiram fazer, lembrem-se que eu posso ganhar. E bem sorte, a janela está trancada. Ok, deixa então, não és assim tão leve. Espera aí, acho que o Jeremy está a fazer-me sinais. Queres dizer que a mensagem não foi clara? Foi um bocado clara demais. Então, as tuas ideias brilhantes não estão a resultar? Não, por falar em ideias brilhantes, o Jeremy tentou cegar-me com uma das dele. Deixa-me cá ver. Vá lá, é simples, concentra-te. É código Morse, Parvinho. Código Morse, Parvinho? Parece um bocado estúpido. O Jeremy está a tentar comunicar. Três curtas, três grandes, três curtas, SOS. Onde é que aprendes código Morse? O Hiroki e eu fazemos isso em casa. Fábrica. Fábrica. SOS Fábrica? Não disse nada da Melanie? Não há tempo a perder. Temos de ir para a fábrica. A mensagem acabou com a palavra William.